Vadinho, deu mole, mano. Deu mole. Que foi, caralho? Deixa sozinho essa porra, não. Puxa de areia, Vadinho, porra. Caralho. Vamos lá naquele posto, a gente para lá, o maluco deve ter algum bagulho. Aí, na moral, tem a chave de fenda aí, não? Tem. O filtro soltou. Será que dá tempo de tomar um café? Porra. Caralho, só pensa em comer, mano. Vai, filhão! Correu, mano. Ganhou, puta filha. Dá nada, não. Pô, tu tem aquela chave de fenda pra me emprestar? Peguei. Tá tranquilo, mano. Só foi um tombinho. Acho que eu porra nenhuma. Só arrancou o pelo. Caralho, vovô trovou, viado. Porra, quebrou o retrovisor, mané. Qual é, mané? Segura essa porra aí. Aí, na moral, tá vendo a live aí? Deixa eu ver. Caralho, vovô, tô baixo. Cadê o Todinho? Todinho perdeu, mané. Todinho, caralho, mané. Caralho, na moral, tu perdeu, mano. Ah, que falou? Mandei um drift aí, pô. Mandei um drift aqui e caiu com a xereta. Ah, mentira. Mó tombão, mano. Sou mó tombão, Tadinho. Aqui? Caralho. Já sabe, né? Quem vai te comer de esporro. Ah, mano. Mas eu cheguei na velocidade e fui mandar de ladinho. Quando eu mandei de ladinho, ela tombou. Aqui, ó. Feriu aqui. Deu uma fugida aqui, mano. Deu uma fugida aqui. Caralho, tu quebrou. Mas ela tá funcionando ainda. Qual é, mano? Não, não acredito que vocês foram lá falar com a mochila, ó. Vou terminar a live. Aqui? Já tem, mané. Um tombo. Partiu dar um voo de xereta. Cadê? Baixa um pouquinho pra ver também. Não acredito, velho. Ai, na moral, nega, é demônio. Olha lá, vi bonito. Aí entrei aqui, ó. Joguei de lado. Drift King. Drift aqui, mano. Olha lá. Cadê? Eita. Ainda bem que o chão era liso, mano. Se fosse para ali, mano, eu ia fuder, não. Aqui, Tadinho. Aqui. Todo aberto, velho. Perdi. Porra, tu foi cagar, mano. Eu só vi ele voando aqui. A brincadeira sadia aí, pô. Fala aí, bom, consegue dar uma abastecida pra mim? Pô, fritei a gasolina todinha, mano. Botar mais. É refrigerante, não é cerveja, não. É refrigerante, mano. Aqui é family friendly. Tá bom. Agora é isso, filho. Isso aqui agora não dá pra ganhar. É, porque, mano. Tá dando não, a bichinha tem que correr mais. Caralho, 50 quanto? Isso aqui eu tô em live, mano. Ali, ó. Ah, tá em live? Agora não. Agora. Daqui a pouco a gente faz os encontros em todo sábado, xereta e companhia, mano. Ninguém, mano. Ainda bem que foi tranquilão o tombo. Tem que tomar mais cuidado, mano. Aí foi mó porradão também. Não, e tu ficou uns segundos no chão. Tu para pra pensar, tipo, porra, eu caí? Porra, eu caí? Assim? Caralho, minha perna tá aqui? Tu fica tipo, caralho, eu caí? Porra, eu caí? Quero ver quem vai pagar minha janta. Me fudi. Ralei a perna. Aí, meu parceiro. Obrigado, hein. Tá no esquema aqui. Dá pra chegar em casa. Porra, tá de sacanagem. Esse meu jeito de viver. Quem nunca... O que é teu pé desse Pokémon? Escrotão. Mano, vamos entrar aqui no... E seguir pra lá, mano. Eu não sei onde comer, não, Tadinho. Eu não vou no Outback porque eu vou comer merda. A bateria tá acabando, mano. Isso é uma merda. Acho que eu vou acabar a live. Agora não, galera. Não sai da live não, porra. Mas daí ainda vai ter muita aventura. A gente volta pra Gameland.
rega, joga uma pexizinha e sai de novo. Vamos lá naquele lugar lá de noite. Só se chegar 5 mil pessoas assistindo essa porra. Com a lanternona braba? Vamos com a lanternona braba. Só se tiver 5 mil pessoas assistindo, eu vou naquele lugar lá de novo dos mosquitos. Salva aí a caixada aí, mano. Caralho, sério? Um... Pô, brigadão, mano. É só pra botar o filtro aqui de volta. Caralho, caixa de cerveja mesmo? É, isso aí não tá refrigerante. Eu falei brincando, quando eu vi ele entrando, eu parei com o maluco lá. Falei, pô, parece que é uma caixa de cerveja. Vai ficar olhando aí. Refrigerante, cheirante, nem de cerveja, refrigerante ainda. Era de cerveja, a de cerveja pegou fogo. Era... A de cerveja pegou fogo. Essa daí tá querendo morrer também, xeretinha. Guaraná Antártica, me patrocina, pelo amor de Deus. Porra, aí, salvou, mané. Agora eu vou chegar a 100. Na curva ainda. Na curva. Ai, meu parceiro, brabíssimo. Valeu mesmo, mano. Bora lá? Vamos lá na capivara? Vamos na capivara, porra. Porra, minha moto tem kit de ferramenta, mano. Tu é burro pra caralho também, né? Porra. Fez eu perder 30 reais no posto. Vou botar um resto ali também. Não, meu pai roubou. Teu pai roubou o kit de ferramenta? Hã? Quantos quilômetros daqui a capivara? Cara, a gente vai ter que dar a volta no Cebolão. Não dá, não. Ai, mano, se o PM me pegar com isso aqui, vai dar é tiro. Não vai nem parar. Eu acho que é melhor a gente pegar aqui no Outback, subir e jogar à esquerda, que pra lá tem. Vai na cal que aí, tem. Da... Bora lá, bora lá, mano. Farolzinho, caralho, farolzinho brabíssimo. Olha esse farolzinho brabo, pica o farol, pica o farol. Calma aí, calma aí. Cadê, mané? Aê, porra. Saí, porra. Sacanagem, Pokémon. O bonito do Pokémon, mané. Bora, filho. Porra. Caralho, muito ruim, mané. Aqui, ó, virou aqui. Que isso, meu parceiro? Fudeu. Chegar a 5 mil pra eu entrar aqui, hein? Jacaré! Aqui tem! Aqui tem, mano! Tem coragem de entrar essa hora? Tem fudendo! Qual é, Tadinho? Eu tenho! Eu não sei como é que é aí, tem que pesquisar. Como é que é o lance aqui? Sai daí! Bora! Brabo! Saber porque minha conta do Pokémon Go não está conectando. Aí, a lagoa ali, ó. É aqui que tem o jacaré. Aqui, ó. Olha aí, Tati. Desliga aí, desliga aí, desliga aí, senão vai assustar. Caralho, o tamanho dela, viado. Não mexe com ela, não, mano. É selvagem. Tu nunca tinha visto a capivara, não? Falei que tinha, viado. Caraca, na moral, deixa eu... Corre não, bebê. Tá grávida, tá grávida. Aí, você que tá perdendo a live aí, achamos a capivara. Brabíssima. Mano, na moral, corre pra live agora. Ela tá se alimentando. Caralho. Eu achei o ratão. Tô bom. Vamos achar outra, tem família. A família são mais braba. Família de capivara? Família de capivara. É muito bonita, você é louco. Mano, ela é muito bonita.
Vem aqui, mano. Tá com medo da capivara? Muito bonitinho. Deu uma cagadinha pra gente, braba. Olha lá, mano, a capivarinha. Boladona, tá boladona. Vamos lá na frente, deve ter mais. Bora. O nome dessa capivara aí é William. Capivarona, brabíssima. Bora. Deve ter mais. Mas tem jacaré também, mano. Tem jacaré, a gente tá procurando jacaré brabo hoje. Capivara é muito beautiful. Você é louco. Ali, eu acho que é outra. Caralho, capivaraça. Muito capivara. Olha, mano, com o filhotinho, velho. Tá de sacanagem, mano. Com o little capivara, mano. Capivarinha pequenininha, mano. Na moral, dá vontade de levar pra casa, mano. Tadinho. Caralho, filhote vara, mano. Desliga aí, desliga aí, desliga aí. Ih, vai correr. Ele correu por causa da tua moto, olha lá, mano. Pequenininho. Caralho, filhotinho brabo. Ih, foi embora. Pô, tu chegou, porra, cantando giro aí, né? Pô, a rua aqui vai toda, parece uma montanha russa. Deixa eu ver se eu pego um pouquinho da capivara, da Little. Muito Little. Não sei se vocês estão vendo aí porque tá um pouco escuro, pô. Muito Little. Tchau, Little Capybara e Pan. Capybara Son e Capybara Father. Capybara Son e Capybara Father. Ah, essa daí tá braba. Vai lá mexer, mano. Ela deve vir de um filhote aí, ó. Cusão. Entra pra aqui dentro. Não confia na gente, não, filho. Confia nos seres humanos, não. Tudo cambada de. Não vou nem falar nada. Cusão. Bora. Vamos lá na Game Land. Eu só tenho que ver. Calma aí, chat, rapidinho. Qual o código da porta que eu esqueci, né? Nunca usei, na real. Mas que é pena. Vamos levar lá atrás. Show. Bate naquele cantinho lá. Cantinho, cantinho, cantinho. Show. Entra aí, mano. Puta que pariu, mano. O que eu tô fazendo na minha vida, mano? Caralho, a xereta tá pegando fogo. Tá quente pra caralho. Eu tenho que ver lá, mano. Porque o que aconteceu com o meu ponto? Porque a gente tá fazendo a gameplay, entendeu? Vamos lá, vamos lá. Hã? Vai sair depois de novo? Não sei, se chegar a 5 mil pessoas, sai depois, pô. Mas tem que ver lá, mano, o que aconteceu. Vai cair um pouquinho, clã. Meu filho! Meu filho! Capivara maior do que tu, tá? Oh, capivara é maior do portão, mano. Moto portão. Caralho, é muito difícil aqui, meu parceiro. Que é, caralho? Eu te garanto, tá de pé. Vai, filhão!